Nós precisamos acreditar cada vez mais que a palavra impossível é apenas para os fracos, é apenas para aqueles que não têm projeto ou que não têm perseverança. Eu não estou acima da justiça. Se eu não acreditasse na justiça, eu não tinha feito partido político. Eu tinha proposto uma revolução nesse país. Eu saio daqui sem ódio. Aos 74 anos, o meu coração só tem espaço para amor, porque o amor vai vencer neste país. E não o ódio que vai vencer. E eu quero que vocês saibam que eu estarei aqui junto com cada mulher, junto com cada homem, junto com cada criança.